Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal. A sua saúde é seu maior patrimônio, então vamos cuidar bem dela. Esse é o melhor antiviral natural contra a gripe. Feito no seu laboratório, a sua cozinha. Você pode ter na sua cozinha tudo o que precisa para tratar uma gripe. Na natureza nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Você pode achar essa erva facilmente. Anis estrelado, nome científico Ilicium verum Huck, conhecido também como anis estrelado verdadeiro. O anis estrelado tem uma substância chamada transanetol, que ajuda na digestão, e outra substância, o ácido chiquímico, mais conhecido pela sua forma aniônica. Chiquimato é um importante composto intermediário, em vias bioquímicas de plantas e micro-organismos, que aumenta a imunidade. O anis estrelado tem uma substância que impede a proliferação do vírus influenza que causa a gripe. As indústrias farmacêuticas sintetizaram um remédio maravilhoso para curar mais rápido a gripe, o Tamiflu, um fosfato de oseltamivir, que é feito a partir do anis estrelado. A natureza é a farmácia que Deus deixou pra gente. Nunca deixe faltar na sua cozinha o anis estrelado. O vírus da gripe precisa de condições adequadas no seu corpo, como a baixa imunidade, para se multiplicar e sobreviver, para ir de uma célula para outra, porque ele sozinho não faz nada. O seu corpo demora a reagir e matar esse vírus, até entender que aquilo não é normal. Indicado também para cólica, se você estiver com dor abdominal e com muitos gases. Bora fazer o chá? Em uma panela coloque 350 ml de água e leve ao fogo. Desligue. Assim que ferver, adicione 2 estrelinhas de anis estrelado e deixe descansar por 15 minutos. Esse tempo é importante para o anis estrelado liberar na água todo o óleo essencial, incluindo chiquímico ácido e transanetol. Você pode tomar esse chá de anis estrelado, mesmo que não esteja gripado, como forma de prevenção. Mas se já estiver gripado, você deve utilizar para acelerar a cura. Você pode potencializar o chá, adicionando mel, limão e alho, ou adicionar o anis no chá de sua preferência. Esse chá pode ser consumido em qualquer horário. Você também pode utilizar o anis estrelado para temperar a carne ou na sopa. Comente no vídeo para mais dicas de como utilizar anis estrelado. Verifique o anis estrelado que você está adquirindo, pois existe um outro tipo de anis estrelado, que é o anis estrelado japonês. Trata-se do Ilicium japonicum. Esse é tóxico. Dificilmente você vai achar esse no Brasil. Verifique na descrição da embalagem do anis estrelado se é o Ilicium verum. Esse você pode consumir. Mesmo tomando chá de anis estrelado, você tem que se agasalhar bem, em temperaturas baixas. Lavar bem as mãos, usar máscara, manter distância de quem está gripado, não andar em ambientes fechados em época de gripe. Outra dica muito importante é repousar. Proteja sua família contra a gripe. Não esqueça de se inscrever em nosso canal. Isso nos ajuda a trazer mais conteúdo como esse. Até o próximo vídeo.